Boa noite. E aí, tudo bem com vocês? Caramba, meu tablet travou aqui, ó. Tava tentando passar. Que desgrama. Deixa eu tentar reconectar aqui. Peraí. Tô apertando pra mudar de cena e não mudava de arte aqui. Agora foi. Deixa eu ver se vocês estão me ouvindo. Ah, vocês estão me ouvindo, tá tudo certo aí, né? Deixa eu reconectar o chat aqui, que deu uma caída também. Boa noite, galera, tudo bom? Fazer a live aqui. Essa live, inclusive, eu nem anunciei tanto ainda. Nem falei porque eu tava fazendo a live lá com o pessoal da Adobe. Quer dizer, da Adobe não. Eu vou falar de Adobe XD agora, né? Tava fazendo a live com o pessoal lá da editora. Aí nem deu tempo de divulgar. Também não queria encavalar as coisas. Mas agora tá tudo certo. Quem tá me ouvindo aí, dê boa noite pra que eu possa ver. Boa noite aí a Sara Matos, a Jenny, tudo certo. Janaína aí, ó, valeu pela presença, tô ansioso pela live, a Deb. Até cortar o cabelo, ó. Depois de 3 meses sem cortar cabelo, eu consegui cortar o cabelo. Caraca, mano. Tava ficando cabeludão. Tava tão cabeludo quanto quando era pequenininho, minha mãe cortava o cabelo que nem Chitãozinho Chororó. Aí eu ficava cabeludão. Tava tipo assim. Então, ó, galera, já vou pedir quem tiver aí na live, não for inscrito, por favor se inscreva no canal, ative as notificações, isso é bastante importante, te convido para se inscrever e também para deixar o like, que isso vai ajudar. Eu vou divulgar aqui no grupo, como eu falei, eu fiz uma live na editora hoje, Gustavo Gili, infelizmente eu acho que a gente não vai conseguir deixar salva lá no Instagram, porque não sei que erro que deu. Mas eu tava fazendo uma live lá, e por isso eu não divulguei essa antes. Mas eu vou fazer isso aqui agora rapidinho. Enquanto isso, vocês me digam aí, eu sei que tem gente nova, diga de onde está falando. E o que faz da vida também, tá bom? Vou divulgar aqui rapidão. Vou pegar aqui. Ó, a Deb é de Manaus. Manaus. Sempre aqui presente, obrigado. Vou compartilhar o link aqui. Aí, agora sim. A Janaína é de Florianópolis. É designer gráfica migrando para UI. Como se lê o seu nome aqui? Meu Shore, meu Kjorn. Ou eu posso colocar JR, né? Ou JR, arquiteto. Valeu pela presença, ó. Tem muito. A história do design tá muito ligada com a arquitetura, né? A princípio não tinha muitos cursos, né? No começo, assim, vieram da arquitetura. Muitos caras vieram da arquitetura. A própria Bauhaus, né? Foi formada ali por alguns arquitetos. Arquitetos barra designers. Vou divulgar aqui pra galera do Telegram. Aí. Agora foi. Tudo certinho aqui. E deixa eu colocar aqui também no grupo do WhatsApp. Lembrar, pessoal, que tem algumas pessoas perguntando sobre o WhatsApp do TIF, tá? E tá off, tá bom? Então não tô respondendo porque perdemos o chip aqui e não tem como voltar. Na verdade, eu tô até vendo com a Vivo aqui.
até respondeu agora, ó. É. Aquela linha não tem jeito mesmo. Então, sem problema, eu já comprei, eu já tô com outro número. E aí eu vou passar para vocês o quanto antes, tá? Provável que amanhã eu mando o link para todo mundo aí, atualizo as páginas e também aviso via e-mail, tá bom? Desculpem aí, essa questão. Bom, dito isso, tudo certinho aqui. Eu vou mandar mais em alguns grupos e aí a gente manda ver. E beleza. Deixa eu abaixar um pouquinho essa luz aqui. Tá bom. Deixa eu colocar na outra tela aqui do bate-papo. Vamos ver o que vocês estão falando. Ó, a Sara é de São Paulo, Jundiaí. Negócios digitais é de Divinópolis, Minas Gerais. Valeu pela presença. Como estão as coisas aí no Minas Gerais? Vocês pararam com a fabricação de pão de queijo, caso quarentena? Não pode. Pode parar tudo, só não pode parar o pão de queijo. Eu vou mudar de tela aqui pra, e vocês me avisem se estiver vendo, se tá tudo certo, tá bom? Ver aqui. Vou encontrar aqui a tela para mudar. E tela do browser. Ué, sumiu uma telinha aqui. Deixa eu adicionar. Sumiu uma telinha. Janela. Obrigado, a última inscrição. A Cíntia Santos. Se tiver presente aí, valeu. Façam que nem a Cíntia aí. Deixa eu ver se agora pega. Automático, não. Windows. Não tá capturando aqui a tela não, galera. Deixa eu tentar de uma outra forma. Não tá capturando. Pra eu mostrar pra vocês aí o Adobe XD. Acho que é uma questão de placa de vídeo aqui, que depois eu tenho que ver. Não sei porque não tá pegando. Bom, eu vou então compartilhar de outra maneira aqui para vocês. É só ajustar. Aí, agora pé no pai que vai. Vou colocar aqui a outra tela. Aí vocês me digam se tá ok, se tá aparecendo aí. Acho que tá, né? Pra mim tá. Só uma imagem que. Uai, fiz as coisas aqui na live, ó. Mexi nas coisas nada a ver, que eu não tinha que ter mexido, viu? Ô, desgrama. Mas eu acho que tá tudo certo, dá pra fazer a live. Depois eu ajusto as coisas aqui. Vejo o que faltou. E aí a gente inicia. Eu vou mexer nesse site aí agora. A gente tava mexendo na última semana, né? É o site do Felipe
Felipe Samuel, que ele vai lançar o livro The Design System. Meu amigo aí vai lançar. Esse livro, quando tiver para lançar, tiver tudo pronto, eu vou avisá-los. E aí, claro que a gente vai fazer algum evento aqui no canal referente a isso. Aí, beleza. Bom, pra vocês tá tudo certo então aí, né? Tá, ok. Vamos mexer aqui. Deixa eu ocultar essa barrinha aqui que fica melhor. E deixa eu pegar os comentários aqui. Deixar do outro lado para que eu possa ver. Aí, agora tá tudo certo. O negócio falou aqui: pão de queijo não para nunca. O Alan falou: boa noite, Deide. Mandei duas perguntas no curso, não tive resposta. Mandei hoje no WhatsApp, nada também. Fala, Alan. Então, sobre o WhatsApp, eu acabei de falar no começo aqui da live, tá? O WhatsApp tá offline. Vai mandar e-mail amanhã avisando para todos os alunos, tal, etc. E aí vai estar disponível, tá? A partir de amanhã eu já vou mudar os links nos sites, tal, todos os canais aí que a gente utiliza o WhatsApp. E aí as outras mensagens eu não sei, você mandou por e-mail, realmente hoje a gente não viu não. Mas depois a gente dá uma olhada lá. Desculpa aí a demora para responder. Vamos trabalhar aqui, vamos tentar deixar esse cara responsivo aqui. Esse danado. Deixa eu pegar aqui. E é o seguinte, né, para contextualizar esse site aí. Deixa eu voltar aqui para a área de trabalho. Vou colocar. Deixa eu ver aqui. Dá para criar uma prancheta aqui, né, para esse carinha. Vou organizar esse daqui. Aqui, deixar aqui. Fazer o seguinte. Dá pra passar pra cá. Passar tudo pra cá. Deixa eu organizar esses caras aqui. E esse daqui eu vou tirar. Acho que é isso. Vou dar uma prancheta aqui e colocar esse daqui. Chamar ele de rascunho, wireframe, né? Deixa ele aqui. Beleza. E aí vamos criar um novo. Daqui eu não sei o que é. Aqui não tem nada não. Vamos criar um novo documento, uma nova prancheta aqui. Nesse site, na verdade, eu vou fazer só a versão menor, né? Versão para celular. Porque eu penso que tablet não precisa, assim, pode seguir a do celular. É um site mais simples, não tem muito conteúdo, ó. Acho que dá para fazer só a versão menor. E aí, claro, a versão do tablet ou um pouquinho maior, né? 768, ela vai ficar igual ali a do celular, com uma coluna mesmo, ou da forma que eu dispor aqui. Beleza? Então vou criar aqui uma nova prancheta. Vamos ver aqui que a gente trabalha. Vou criar esse carinha. Vamos dar uma olhada. Antes, eu vou ter alguns plugins aqui que eu instalei para testar, que eu ainda não vi.
esse Anima, que ele falou que cria um projeto responsivo já. Exporta algumas coisas responsivas. Então, não sei, deixa eu ver aqui. Vamos ver o que que ele faz. Tô testando com vocês aí, que esses daqui eu não sei o que que é não. Vamos ver. Aqui ele vai criar um time e tal, mas é o projeto. Quero exportar. Exportar código. Ah, tem que fazer um monte de coisa aqui, pô. Vamos ver se ele apresenta alguma coisa no navegador. Boa noite, aula da Fabiana. Ela falou que entrou e não viu a mensagem a respeito. Não, sem problema. Sem problema. Vou ver se o plugin funciona aqui, ó. Me indicaram esses dois plugins pro responsivo, ó. Esse anima e o outro que é Fireblade. Vamos ver aqui o que esse Fireblade faz também. Me indicaram aqui, mas não sei se. Vamos ver aqui se muda alguma coisa que ele faz. Ele vai gerar um código, um protótipo com código. É, mas gerou todo zoado, né? Vamos ver. O screen. Ele pegou tudo ali. Sei lá. Depois eu vou estudar sobre esses plugins aí. Não sei. Me indicaram aqui esses dois. Falaram que ia ajudar na responsividade, mas às vezes eu devo estar utilizando de forma errada, né? Então, depois eu testo aqui. Vamos fazer na mão mesmo. Vamos fazer do jeito na raça. Aqui. Vou decidir aqui as colunas. Eu penso que. Vamos ver aqui o que dá pra fazer. Largura de medianês. Vou colocar 15. Deixa eu ver. Tirar essa margem aqui, essa borda. Aí, vamos ver aqui com 8. Eu vou trabalhar com 4 mesmo. Nesse caso aqui, esse grid, como que ele tá? 6, 16, 11. Tem alguns errinhos aqui. Para aumentar isso aqui. Vamos ver. Daqui depois eu tenho que ver então. Que foi o mandaram. Mandou pra mim, eu já fui fazendo sem ver o grid. Vamos trabalhar nesse daqui, com quatro colunas mesmo. Depois nós ajusta. Esse layout é mais simples. Dá pra. Mexer sem vamos ver se dá para selecionar tudo aqui e mandar para cá. Vamos ajustar esses caras aqui. Vê. Vou ocultar tudo aqui que eu fico perdido. Vou ocultar tudo. Vamos ver aqui qual que é a altura que tá.
E a altura da janela 800. Tá como 800. Vamos ver o padrão aqui. Vamos mexer. Cadê a setinha que eu quero mexer aqui? Ia diminuir esse cara aqui, esse trem, mas não consegui não. Não tô conseguindo não. Desagrupar, ver se melhora. No, no. Bom, queria deixar mais, né? Vou passar esse triângulo aqui, deixar encostado aqui, né? Pra ficar assim. Não ficar com esse, quando a gente, com esse por fora quando a gente seleciona. Obrigado, a última inscrição aí. Mas tá bom. Trabalhar em live dá uma pressão. Dá uma pressão no cabra, esquece de tudo, todas as coisas. Aí fica complicado. Eu vou pegar aqui o... Camada 2. Vamos ver... Vamos ver na camada 1. Vamos trabalhar na 2 aqui. É, tem que ir pro Se Vira nos 30, meu. Vira dos 30 do Faustão. Vai falar assim, faz um... Cria uma interface aí em 30 minutos. Responsiva, já com código tudo certinho. Já otimizado pro Google. Já pegando, já funcionando de... Sem bug, sem nada. Sem nenhum problema. Vamos ver aqui. Aqui, ó, na home da desktop, a gente coloca o livro, né? Esse livro tem que aparecer, então, antes. Vamos colocar esse livro antes. E obrigado a todo mundo que assiste as lives, viu? Porque eu tava vendo aqui antes de começar as lives de Adobe XD tem até bastante views, assim, né? Depois que acaba a live, aparece só assistindo e tal. Então, valeu. Todo mundo que aparece aí. Vamos pegar aqui. Cadê o livro? O livro não tá aqui não. Vou deletar esses caras aqui, vou copiar, fica mais fácil, que eu tô me perdendo aqui, ó, nesses documentos. Tô me perdendo. E boleto impresso, tá. Copiar assim que fica mais fácil. É, vamos descer.
Deixa eu ver aqui. Como tá ficando, como ficaria. É assim mesmo. Assim mesmo fica legal. Diminuir. Ver qual que é o espaçamento aqui. E aí, galera, eu não fiz nada desse site ainda, hein? Tô fazendo tudo agora. Tô errando, testando aí com vocês. Vou centralizar esse cara. Vamos ver aqui o que dá pra fazer. Tem 9, sim. Vamos espaçar mais. Não, fica legal não. Tem que ser menorzinho mesmo. Vamos ver a distância daqui. Vamos ver. Vocês acham aí? Essa parte aqui, se tirar essa parte. Vou botar pra cima aqui, vamos ver. Ele centraliza. Aí, eu coloquei aqui embaixo, né? Na hora que for fazer o responsivo, vai ter que mudar tudo de novo na hora do código. Então, vou deixar embaixo mesmo. E na hora do código, vai ter que mudar tudo de novo. Eu penso, acho que é isso. Melhor assim que já reaproveita, né? O que vocês acham aí? Assim ficar. O que vocês acham? Essa forma aqui eu fiz caca, né? Que eu não devia ter juntado ela. Deve ver se dá pra eu juntei essa forma aqui desnecessária, de forma desnecessária. Ah, aqui ó, consegui pegar. Aí tem um botão de adquirir aqui, né? Tem que estar bem. Bem evidente. Fazer o seguinte, baixar esse cara, vou colocar um botão aqui. Eu não organizei, ó, ó como vocês podem perceber quando você não organiza os documentos, as layers, aí fica ruim depois. Ruim até para quem tá mexendo mesmo. É nem para passar para outra pessoa, até para mim fica ruim. Deixa eu ver se. Opa. Não, ele não amplia não, então vou ampliar na mão. Aí eu penso que assim ia ficar legal. E ter isso aqui, vou aumentar. Tá.
Vamos ver. Aí ficou muito grande, né? Ficou muito grande. Nesse caso, ó, como eu dispus aqui, tá estranho aqui. Vamos mudar isso daqui. Antes eu vou mudar o grid. Vou mudar o grid aqui. Deixa eu ver se eu colocando em 8 ficar. Aí, ó. 8 ficar exatamente como eu tava pensando. Vou colocar com 8. Vamos ampliar esse cara aqui. Colocar aqui em cima. Aí um botão vai ferrar com outro. E aí não vai centralizar, tem que deixar assim para centralizar. Vamos ver. Centralizar esse carinha aqui. Mas vocês podem dar opinião aí, viu? Tô falando, eu já vou pegar para ler. Esse design é dessa forma é como tá no livro, né? É melhor não mudar. E vou mexer nesse carinha. Vou até encontrar. Deixa eu ver o que vocês estão comentando aí. Tem alguma coisa? Cadê esses comentários? Vem pra cá, comentário. Sai daqui. Vem pra cá. Agora sim. A bolinha nessa hora, o cabra esquece até o nome. Ou deixa a bola embaixo mesmo. Embaixo. Então, tem um problema aqui, né? Que essa bolinha aqui depois tem que pensar de uma melhor maneira. Porque ela tá confundindo, né? Ela tá confundindo. Conflitando aqui com um botão, né? Ela, nesse amarelo aí, ela tá ferrando com um botão. Porque a call action aqui é pro adquirir, né? E os dois amarelos, ó, os dois têm o mesmo peso visual praticamente, né? Apesar de aqui ser menor. Então depois tem que mudar essa bolinha aqui, tipo deixar verde, deixar esse verde aqui, ou pensar numa cor que dê um contraste, mas que não seja igual do botão, né? Enfim, as tretas que a gente tem que resolver, ó. Não sei se está interferindo. Bom, eu vou mudar aqui essas sombras, deixa eu colocar aqui para centralizar. Daqui dá para fazer de boa no CSS. E aí, seleciona esse daqui. Tá bom mesmo. É ampliar esse daqui, esse de baixo.
É, pai. Vamos ver aqui. Tava assim, né? É tipo 3. Tá. E pode parecer controverso, né? Mas hoje eu soltei um vídeo de Figma aqui no canal, de um concorrente na Adobe XD, né? Mas eu tô construindo o mesmo layout lá de barbearia no Figma. E também porque eu não sou. Não gosto de ser refém de ferramenta, né? Então. Eu não me apego, não fico fanboy de ferramenta. Eu gosto das duas, inclusive. Essa daqui eu comecei a fazer aqui porque o arquivo que me enviaram no esboço já veio no Adobe XD, aí eu continuei. Mas eu utilizo bastante o Figma, às vezes até confundo com os atalhos, né? Que é trocando de ferramenta. Mas as duas são muito boas para aquilo que se propõe. Aí, vamos sair dessa parte aqui, né? Pra andar a live aqui. Porque depois eu vou ajustando. Vamos pra próxima parte aqui, ó. A gente tem que pensar nesses caras aqui também. Vamos ir colocando aqui. Só que esses caras. A gente tem que pensar. De uma forma diferente no responsivo, né? A gente não pode abusar como tava ali no desktop. Senão a pessoa vai ficar doida, vai xingar, ele matar o designer que colocou um monte de coisa para ela ficar viajando no celular, prejudicando ela no celular, demorando para carregar. Enfim, vamos ver aqui. 40, 24. Vou diminuir esse cara. Deixa eu ver. Aí tá no mesmo tá. Vamos ajustar aqui. Queria saber por que tá assim. Tirar. Aí vamos pegar esses carinhas aqui. Um jeito de fazer também, né, seria duplicar, até como eu fiz da outra maneira, né? O outro site lá, o da barbearia, seria duplicar apenas a prancheta e ir pegando os elementos, né? Seria uma opção. Mas às vezes me confunde, às vezes eu preciso pegando por partes mesmo. Penso que seja mais lento. Tirar esse cara. Tirar esse cara. Vou ajustar aqui.
Eu fazer uma organização mínima aqui. Porque senão eu fico com um toque aqui, eu fico doido. Vou ajustar aqui de forma mínima. Pera aí. Learn, beleza. Tá. Que bloco aqui, não sei o que é. Não tá aparecendo, então tchau. Aqui, deixa eu ver. Ah, é aquele bloquinho ali, tá. Então beleza, deixa ele lá, tadinho. Depois eu mexo nele. Componentes, banana. Esse bloquinho aqui, tá. Então aqui até aqui é a hero, a header ou a home. Agora sim. E nós temos a learning. Vamos, tá tudo bagunçado esses caras, ó. Tá bagunçado. Agrupar e pegar esse carinha aqui. Grupo, elipse. Vamos criar algumas coisas aqui. Esse vai. Ih, caramba. Quero criar um componente aqui, peraí. Aí. Agora sim, tá melhorando a coisa. Vou colocar aqui. Learn on. Aí, é isso que dá, viu? Não fazer as coisas organizadas desde o começo. Depois você fica fazendo coisa errada e um monte de coisa na tela que você não quer que esteja na tela. Aqui vamos deixar em uma coluna, carinha, e dá para aumentar. Não tá, ó. Ih, caramba, deixa eu pegar aqui. Aí. Ah, agora sim. Agora sim. E aí o texto, agora sim a gente mexe. Vamos ver o tamanho do texto, ó. 16. Beleza. E esse cara eu vou centralizar. E vamos ver aqui se eu já tinha criado um componente para isso. Não. Então eu vou criar também. E aí a gente segue esse padrão para os demais aqui. Eu tive esse retrabalho aqui porque eu não organizei as coisas, né? Lá no começo. Não fiz a lição de casa. Qual que é o atalho aqui da Ctrl Y, tá? Criar um componente aqui de novo, esses caras aqui,
Aí, agora sim. E aí, a gente pega o texto lá. Cadê o texto? Sumiu o texto, pô. Ah, tô ficando brabo, hein? Eu não organizei esse negócio aqui, era pra ter organizado. E sim, aí centraliza o texto. Beleza. Vamos ver. Ah, ok. Eu vou chamar Learn 2. Passa pra cá. Ok, deixa eu ver aqui uma coisa, ver se fica maior com o ícone menor ou maior. Tô achando que esse aqui ficou bem grande, né? Não precisa desse tamanhão não, acho, hein? Eu acho. Vou ajustar aqui. E é isso, vou ajustando os trem aqui. Fazer na mão é assim, né? Você vai ajustando os trem e pronto. Como que é? Quando alguém perguntar pra você o que, que é, como você faz o design responsivo, você fala, vou ajustando os trem e pronto. É assim. Melhor definição, ajusta os trem e pronto. É, aqui, beleza. Tem que ver se tá certinho aqui. Ver uma. Tá um pouquinho maior, né? Olha lá. Um pouquinho maior. Pronto, agora eu defini um padrão. Agora a gente caminha nessa parte aqui. Vamos ver. Aí vai rolando e vai pro restante. Deixa eu ver que hora que é. Ah, não vou fazer todos aqui com vocês, não. Vou pular pra próxima parte aqui. Ou eu faço tudo aqui. E aí, se não der tempo, eu faço na próxima live aqui o restante. O que vocês acham? Eu vou fazer tudo, né? Eu já comecei desorganizado ali, que era pra fazer os trens certinho. Eu sempre faço os negócios organizados. Eu vou fazer live, eu não faço os trens certos. Aí é de ferrar com o peão. Aqui é a história. As paradas aqui. Cadê as paradas aqui? Aí. Cadê, cadê? Aqui, vamos baixar esses caras. Ver. Tá bom. Vamos ajustar. Essa parte dava para fazer inclusive no código direto, né? E se você tá fazendo layout e o código, dependendo, né? Se você não quiser documentar, deixa eu até ver se o som tá alto aí pra vocês, a música.
Se tiver alto a música, vocês avisem, viu? Deixa eu até conferir aqui. Não, tá bem baixinho. Beleza. É, obrigado à última inscrição aí. O Skull Poker, alguma coisa assim. Obrigado pela inscrição. Mas então, tem site que se você for fazer, né? Sinceramente, se você não quiser documentar, se for um negócio seu ali, dá pra fazer direto no código, né? Você ganha tempo, mas aí você não tem documentado. Criar aqui um componente pra esse cara também. Ah, a bolinha não foi. Vem cá, a bolinha. Agora foi. E vamos ver aqui. Vamos ampliar esse espaço aqui. Deixar mais espaçado. Juntar esse cara, dar um nome aqui de Learn 3 e manda ver. E aí. Vamos pro próximo aqui. Deixa eu ver aí que tá comentando. Vocês estão comentando alguma coisa, está falando. Se não estiver falando também. Estão tretando, estão se espurriando, estão falando sobre política. Porra, não criei o componente aqui. Mais uma inscrição aí. Obrigado. Tá ruim de ver aqui, porque aparece bem roxinho. Carol, acho que é Carol. Carol com K. Obrigado pela inscrição. Carol com K. Carol com K não é um canal de a cantora, né? Sei lá se é funk, o que que é. Eu acho que eu já ouvi. Alguma coisa de Carol com K. Pô, pessoas, pô, pode divulgar aí pra sua audiência. Não tem problema nenhum. Se for funk, não tem problema nenhum. A gente ensina o pessoal do Fluxo também. Aqui vou chamar de quatro. Aí, beleza. Falta pouco aqui. É no pai que esse negócio acaba. Dois. Vamos organizar. Dois, um, dois, três, quatro. Cadê os demais aqui? Pra onde foram parar? Ah, aqui, ó. Só são dois mais dois. Vou selecionar e colocar isso pra baixo. Aqui também, galera, dava para fazer o seguinte, né, ó. Talvez algumas pessoas estejam vendo aí. Dá para você utilizar essa repetição de grade, ó, e fazendo aqui, ó. Aí ele vai repetindo, tá vendo? Ele vai repetindo
da maneira certinha. É que eu confesso que eu tenho às vezes algumas um jeito assim que acabo não otimizando as coisas, viu? Talvez eu perdesse menos tempo, né? E também, né, esses ícones aqui, eles são personalizados, né? Então teria que fazer também um por um. Alguma parte aqui eu ia ter que fazer um por um, não tem jeito, não ia escapar. Mas é um recurso bem útil que não tem em outros softwares, né? Esse de repetição é muito útil. Não, aqui é 60. Não é problema do software, é problema de quem tá utilizando, que não utiliza as ferramentas que os caras demoram 10 anos para criar, né? O cara vai lá. Imagina, o desenvolvedor gringo vendo isso daqui. O cara viu lá na. Onde que é? Na Califórnia, né? O cara lá na Adobe XD e tal. Pô, demorei 10 anos para criar esse recurso de repetição de grid. Foi um algoritmo do cacete. Não dormir, que não sei o quê. Aí vem o David na live e não utiliza, né? Aí é o usuário, filho. Eu tenho a liberdade, né? Eu chego pra ele falar, ó, minha liberdade, filho. Eu uso como eu quiser. Tô pagando? Ah, não, tô pagando. Nem aí. Ele fica P da vida. Vamos colocar aqui, ó. Learn. Vamos lá. SE5 e o último 6. Aí, ó, acabou. Mas utilizem o repeat grid. Eu que não utilizei aqui. Utilizem. Eu gosto de sofrer. Vou colocar só um. Só faltou uma sofrência. Sertaneja com uma cachaçinha, o queijo de Minas aí pronto. Aqui, aí eu vou pegar esse título. Tirar aqui da header, colocar aqui embaixo. Aí, fio. Aí. Ih, caramba, deixa eu juntar tudo aqui antes, peraí. Tá meio errado, né, essa organização. Tem que começar do 1 e pro outro. Mais. Aí. Aí vamos fazer essa parte aqui. Dos capítulos também. Aqui tem que ser a angulação certinha, né? Tava utilizando triângulos. Eu coloquei aqui a angulação no olhômetro, né? No olhômetro. Vamos medir aqui. Vamos medir na gambiarra. Vamos fazer igual. Aí.
Aí, cara, vamos colocar esse conteúdo aqui. Essa parte aqui tem que ver como vai fazer, hein? Vamos olhar, vamos ver. Vamos ver como tá ficando. Pô, acho que eu diminui demais aqui, né? Ó. Eu pensei que ficaria ruim, mas não fica ruim, não. Dá pra manter o mesmo tamanho. 40, 24. Então vou mudar isso aqui. Deixa eu ver o que vocês estão falando aí. Se tem algum alguém falando. Não fico aqui, fico doido. O Alan falou aqui, talvez diminuir o botão amarelo por si só é uma cor chamativa aqui, né? Cadê, cadê? É, diminuir já. É, você tem que pensar numa solução aqui, né? Foi alguma coisa que eu vi agora, né? Teve que dar um conflito aqui com o botão. Aí tem que testar. A Dé falou aqui, eu tô vendo a live, qual é a impressão que o David vai ficar de cabeça quente? Nada. É possível fazer um tema usando Figma para o WordPress? O Antônio mandou. Sim. É. Não, peraí. Possível fazer um tema usando Figma. Ah, sim. Sim, super possível. É, você faz o tema, tipo, faz o layout, como eu tô fazendo aqui. Depois você coloca no código PHP, pronto. E aí você transforma no tema. É claro, né, que você tem que saber PHP, tem que saber a documentação do WordPress, né? Ou você pode utilizar tema filho também, é uma opção. E aí você aproveita a funcionalidade do tema, vai, e entre aspas tem que programar menos, né? Você não vai fazer do zero, você já pega uma coisa pronta. Então é super possível sim. A questão é que é difícil, né? Achar alguém que faz as duas coisas junto, as duas coisas, né? Até tem. Teve um menino que assiste as lives aqui, o Holmes, por exemplo, né? Eu acho que ele tem uma boa noção de design. Ele cria as coisas. Assim, legais e é programador, né? Mas é difícil você encontrar o cara que faz tudo. Assim, as duas coisas com excelência, né? Eu até me viro, mas eu não me considero. Desenvolvedor não. Muito pelo contrário, né? Centralizar esses caras aqui. E não dá para saber quantos tem de altura, caramba. Pronto. Vamos ver. Aqui, vamos ver como a gente pode expor essas informações, né? Cada capítulo foi escrito. E os capítulos estão aqui, ó.
Ó, cada capítulo foi escrito para ter conexão, uma das partes permitindo. O livro oferece várias dicas. Vamos ver se é que essa divisão precisa, né? Essa divisão nem precisa aqui. Nem precisa. É, o texto assim, ó, tá ruim, né? Ó. Tá ruim. Vamos tentar deixar à esquerda. E deixando à esquerda, passa a sensação mais de. Agora senti dois tópicos, né? Bom, aqui eu tenho que interpretar esse texto aí. Ver qual que é o sentido dele, de estar dividido. Aqui tem uma característica visual, né? Eu não sei se na termos de conteúdo se faz sentido dividi-lo. Bom, de continuidade, né? Tipo, conteúdo. Vamos pegar esses caras aqui. Oferece. Tá, tem esse componente e os retângulos. Ok. Vamos pegar aqui. Esse efeito eu acho que dá para utilizar no responsivo. Vamos ver no que dá para fazer. É. Aqui eu acho que dá para fazer dessa maneira. Vamos ver. Dedos, sistema, design, que seria um texto. Pra ampliar esse carinha aqui. Vai selecionar. Vai tá aumentando esse cara? Aumenta, filho. Cria. Tá nada. Sei lá. Vê. Aí, amplia, filho. E. Vamos ver como fica aqui. Vou ver.
Dá para deixar aqui mesmo. De texto aqui, isso aqui tá grande. É, não sei se vai ficar legal assim, não. Aqui, ó, o jeito é centralizar também. Então, vou centralizar esses caras. Aqui. Linguagem padrão. Então, tem mais texto aqui, hein? Eu vou ampliar bastante. Linguagem padrão. Vamos mexer nesse cabra. Agora ele pega esse ícone e bota aqui em cima. Agora sim eu vou ampliá-lo, porque tá um pouquinho maior. Aí, beleza. Daqui eu só vou fazer esse mesmo, porque os outros cards seriam da mesma maneira. Vou repeti-los aqui não. Aí vai passando, vai rolando a tela. E parece estar tá desalinhado, né? Eu acho que é a melhor solução. Se tiver outra solução aí, vocês pensam em outra solução? Fala, Herbert, tudo bom? A Ladislau, falou aqui que é a Ladislau Augusto de Angola, salve! Opa, obrigado, viu, pela presença, valeu! Se inscreva aí no canal, pô! Clica no sininho. Se inscrever. Cadê? Cadê o meu negócio de se inscrever aqui, caramba? Achei. Eu me perco. Aí, ó, se inscreva, ative as notificações, deixa aquele like bonito aí, é só tacar o dedo e aí dá like. E também tem as redes sociais, né? As redes sociais aí pra seguir. Deixa eu pegar o comentário aqui de alguém que tava falando. Fernando colocou aqui, amigo, você tem dicas para criação de logo? Tenho muitas dificuldades em ser criativos e tal. Olha, eu tô fazendo aqui um conteúdo sobre isso. Em breve teremos aí. A minha ideia é criar uma playlist sobre isso. E aí é o seguinte, né? Eu sou mais meu conteúdo assim mais prático, né? Mais voltado para interfaces, tal, para web. Só que eu tô reformulando a minha marca, né?
Pensando aqui em fazer uma nova marca, tal. Na verdade, já tenho ela assim, quase tudo pronto. Mas eu vou aproveitar esse momento e passar o processo para vocês. Então, eu tô gravando ainda não, mas eu tô escrevendo aqui como vai ser isso. Aí a ideia é criar uma série. Falar, tipo, desde da concepção, do briefing, tipo, procurar significados, tal, etc, até mostrar alguma coisa ali no Illustrator, tipo, utilizando um grid, as formas geométricas. Então aguarde aí que vai vir, tá? Agora, para ser mais criativo, eu penso que é uma questão ali de não desistir, assim, tipo, de fazer o projeto, tipo, não ficar nessa, ah, não tô com criatividade, não vou tentar. Não, vai sem criatividade mesmo, tenta, continua trabalhando em cima. E pesquisa, né? Pesquisa, repertório, acho que é o que ajuda nessa parte de inspiração. Então, dá uma olhada no trabalho de outras pessoas, procurar em livros, é tentar se inspirar de alguma maneira, né? E juntar ideias, né? Porque, na verdade, a criatividade nasce do conflito de ideias, né? Aquela ideia sensacional que você olha, tal, é um conflito de ideias ali, ideias às vezes sem sentido no primeiro momento, mas que deram se juntar, deram certo. Aí eu penso que é dessa maneira, não desistir, continuar fazendo mesmo não estando nos melhores dias e procurar pesquisar mais, né? Inspirar mais. É isso. Bom, acho que vai dar para fechar aqui esse layout. Vocês estão cansados aí? Vocês querem que eu pare aqui ou volte depois? Ou fecha logo esse layout? O Sam Maier colocou aqui. Acabei de assistir um vídeo seu sobre protótipo no Figma, muito bom. Valeu, obrigado. Deixa uma curtida lá, pô. Ajuda aí. Figma é bem legal também, viu? É ótima essa concorrência. Eu adoro essa concorrência. Quanto mais concorrência entre eles, melhor. É, tem outros softwares aí, né? Tem o Marvel, não sei como se fala. Porque tem a Marvel da DC. A Marvel que é de quadrinhos, né? Que é antagonista da DC. E aí tem o app, né? Tem o Marvel, tem o Abstract, pô, tem várias. Tem o InVision, tem o Sketch, né? Pra quem tem Mac, ou tem um iOS aí, então. iOS não, o Macintosh e tal. Então, quanto mais competitividade, melhor. Deixa eles se matarem lá. Eles são grandes, estão ganhando dinheiro. E a gente que pode colher alguns. Uns pequenininhos frutos dessa concorrência. Bom, vou fazer o seguinte. Vou fazer essa parte aqui do Felipe, aí eu fecho a live aqui. Fechar com ele bonitão aqui, né? Olha, o bicho tá bonito aqui, ó. Botou a mãozinha no queixo. Agora vem aqui. A foto aqui ficou com a. Eu tava reparando o que tem de designers famosos mesmo, que eles tiram a foto com a mão assim, ó. Eu vou tirar uma foto assim. Que eu acho que passa expressividade. Sei lá, passa que o cara é P, né? Então eu vou tirar umas fotos assim, tá vendo aí os caras, tipo, sempre tem uma fotinha assim. Até o próprio Steve Jobs também tem uma fotinha assim, né? Vou tirar uma fotinha assim, ó, tipo, o rostinho caído com a mão mais assim, ó. É foto de quem é pica. Designer ferrado tem foto assim. Eu falei, porra, vou tirar foto assim também, meu irmão.
Tá nada, eu tenho a câmera aqui, né? Vou tirar a fotinha assim, ó, vou deixar de perfil. Mas voltando aqui, mas aqui a foto dele tá da hora. Vamos voltar aqui. É, cadê o... Aqui. Vamos ajustar. Tem mais pergunta aí, né? Deixa eu ler. Esse texto aqui, eu não sei qual que vai ser. Não sei se vai ter muito. Ele vai colocar de perfil. No, vamos deixar com tamanho mesmo. 40. Beleza. Aqui depende, né? Depende do que ele vai colocar. Se for muito texto, não vale a pena deixar centralizado, né? Porque vai ser ruim para ler, na verdade. Agora, se for pouquinho, dá para deixar centralizado. Mas é isso aí. Vamos ver o que dá para fazer aqui. Deixa eu ver se dá para fazer um fundo aqui diferente. O Guilherme mandou aqui. O que recomendam para um cara que está no zero no ramo? Livros? Dá uma olhada em livros aí e tutoriais aí para você mexer em software, porque também é importante, né? Só ficar lendo, às vezes desanima, né? Tipo, você vai ter a bagagem ali, mas tem que ter uma... tem que praticar um pouquinho, porque o que conquista mesmo todo mundo, né, no começo, para ser sincero, né, é o cara ler, né? É o cara mexer, né? Aquela parte viral, né? Que tipo, o Donald Norman fala, design viral. É visceral, na verdade. Então, eu aconselharia isso. Vai, compro, vê, se quiser saber de livros, né? Tem aí, nós temos aqui um vídeo sobre de livro, né? Dicas de livros. Pode dar uma olhada aí. E segue e vê os vídeos do Tiff aí. Tem vários vídeos que podem te ajudar. Aqui eu tive uma ideia. Não sei se vai ficar legal, mas eu tive uma ideia. Vou chamar aqui autor. Opa, some não, fio. Aí. E é isso. Vamos colocar aqui para baixo. Esse grupinho aqui vamos colocar para baixo. Aí eu pego esse caminho aqui, coloco para baixo. Vai colocando tudo para baixo. Aí, beleza. Só vou tentar fazer uma coisa aqui. Vamos ver se fica legal. Lembrar que quinta-feira tem um vídeo aí que eu acho que pode até ajudar o Guilherme, que ele perguntou aí, né? Vou falar sobre dom. Vocês têm que ter dom para trabalhar com design. Estão vendo? Então, vou falar um pouquinho sobre isso no vídeo de quinta-feira. É bom que eu. Nesse vídeo que eu vou. Ele é mais sucinto.
eu vou falar de forma mais rapidinha, né? Então dá pra ver aí de boa. Quinta-feira, ali, umas 11 da manhã, mais ou menos, a gente solta o vídeo. Bom, acho que até dá para fazer assim, hein? Para não ter que repetir essa parte aqui, ó. Dá até para fazer assim. Vamos girar esse cara. Botar aqui para baixo e testar. O esquema é testar. É, não sei, fiquei na dúvida. Bom, deixar isso aqui para resolver depois, então. Fiquei na dúvida. Acho que vai ficar zoado assim. Não tá condizente, não. Ou eu tento achar uma outra maneira aqui, ou deixo retão assim mesmo, no responsivo. E é isso. Então, galera, vou fechar aqui. Aqui eu vou chamar de capítulos. Como que é capítulo em inglês mesmo? Deixa eu copiar daqui. Não, wireframe, desktop. Chapter. Eu sou muito muito fera no inglês. Aí é isso. Vocês viram que, ó, esses elementos aqui, ó, diminuíram bastante, né? Quase não tem, porque não tem necessidade, né? E é mais difícil você colocar esses elementos aqui no design responsivo, né? Além de em resoluções menores. Tipo, ficar flutuando esses blocos como eu quero que flutuem no desktop, talvez não fique legal. Então, ou você acha um ponto aqui que não prejudique tanto, fica fixo, tal, ou você não utiliza no responsivo. Ou seja, para resoluções menores, né, quando a gente fala de responsivo, nós utilizamos menos desses recursos meramente visuais, né? A gente prioriza a informação e o conteúdo. Tem que passar ali de forma lisa para o usuário. É isso então. Fiz tudo ao vivo aqui com vocês, não tinha planejado nada, não tinha nem pensado ainda nessa outra parte. Vamos aprendendo aqui, vocês vão vendo como que é, né? Como que é caótico o processo. Mas no final tudo dá certo. É isso aí então. Na próxima quinta-feira teremos live. Provavelmente vou ter um convidado aqui para conversar conosco. Estou aqui para ver, tá bom? E também na quinta-feira sai o vídeo aí que eu falo sobre essa questão de dom, etc, né? Habilidade para trabalhar com design. E na sexta vamos para a décima edição, ou melhor, o décimo episódio do podcast, onde até que enfim chegar no décimo, né? Porque parecia no começo parecia que estava muito longe, agora tá no décimo já. Estou masterizando esse formato também, e a partir depois do décimo eu vou tentar fazer coisas diferentes, chamar pessoas, e aí eu já tô mais acostumado, já tô lidando melhor com esse formato de conteúdo, que era novo para mim. Beleza? Quem tiver ao vivo aí, dê boa noite para que eu possa me despedir.
Deixa eu ver. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Aí. Deixa eu mudar de música aqui. Eu vou jantar. Comer um arroz, feijão. Eu tô com fome. Deixa eu ver se aqui a música foi aqui. Oi. Ó, meu cabelo tá que nem o. Aqueles lá, aqueles vídeos lá que tem aí na internet, que os caras colocam um caminhão em cima da cabeça do cara e não amassa, ó. Não amassa não. Bom, é isso. Compartilhei um pouquinho de processo com vocês. Boa noite. Boa noite, o Alan Santos, Fanny, a Debbie Cunha, a Jess, todo mundo que tava presente aí, o Guilherme, o Greg, o Samaia, o Fernando, a Debbie, o rapaz de Angola, né? O Ladislau de Angola, o Antônio. A Janaína, todo mundo que tá presente aí, valeu. Espero que vocês tenham entendido aí. E próxima live, quinta-feira, é nós aqui novamente. Tá bom? Boa noite aí, valeu. Olha lá, só que o Lion mandou aqui. Olá, seu nome é bonito, hein? Pô, se for nome bonito, se for verdadeiro mesmo, é bonito, hein? Lion Flank, Franklin. É nome de presidente. Não, não é presidente dos Estados Unidos, né? Só tem uma metade ali. Mas enfim, tá no caminho pra ser pelo no mínimo do condomínio. Ó, essa live vai ficar no canal, eu não acompanhei. Vai sim. Essa live aqui a princípio fica no canal. E também pro pessoal lá do curso do Adriano Pronto. Beleza? Valeu, boa noite. Forte abraço, até mais. Fui!